Glória baixa. Rei Rainha do Pitágoras, do Ensino Fundamental 2. Que maravilha, que bonito. É mais um ano feito com muito amor e carinho para você. Dedicação na passarela Rei Rainha. Queremos vocês saltam com a calorosa salva de palmas. Atenção, atenção, alunos do primeiro ao quinto ano, se posicionar aqui atrás do palco, atrás do som. Alunos do primeiro ao quinto ano. É isso aí, meu brother, Rei Gustavo. Rei Enzo e a Rainha Letícia.